Pessoal, este vídeo deveria ter saído ontem, mas por motivos óbvios eu não tive a oportunidade de poder gravar o mesmo e acabei me distraindo e não gravando o mesmo. Mas, mesmo assim, dizer que ainda estamos no mês ou na véspera do Natal, neste caso, ontem foi dia 25 de dezembro, o dia da família, e aproveitar neste momento, desejar um Feliz Natal a todos os meus inscritos e a todos aqueles que curtem o meu vídeo e que gostam realmente do meu canal. Eu sou muito grato a vocês por estar aqui a me ajudar de passo a passo e cada vez mais crescendo aqui nessa plataforma que é chamada de YouTube. E agradecer também sinceramente a todos aqueles que têm me apoiado assim diretamente, assim como indiretamente. Minha família, meus irmãos, também quando eu falo de minha família, falo de todos em geral, né, nesse contexto. Por isso sou muito grato a todos vocês e aos meus amigos também que ultimamente têm me incentivado a fazer coisas boas. E em particular também a minha namorada também que tem me incentivado. Um certo tempo que eu estava com ela, tentei desistir, mas ela disse que não, continua, que você vai conseguir. Então, desde já agradecer a todos esses que estão comigo neste caminho e nesta jornada, né? Apesar dos apesares, né? Nesse contexto, tudo é difícil, nada é fácil. E para conquistar uma coisa, você tem que pôr meta, objetivos e planos, neste caso. Você pode mudar o roteiro, né? Mas nunca pode mudar o objetivo sempre deverá ser o mesmo. Então, pessoal, eu primeiramente trago um roteiro aqui. Tenho algumas coisas que eu quero argumentar ou comentar com vocês sobre neste corintiano. E tem vários aprendizados também que eu pude aprender neste corintiano. E eu sou muito grato por isso. Primeiro é agradecer a todos que estão comigo nesta jornada. E a todos aqueles que não desistiram de mim. E todos aqueles também que desistiram, que tiraram subscrição neste canal. Sou muito grato. Pelo menos vocês marcaram a presença na minha vida, mesmo tirando a vossa subscrição. Sou sempre grato. E muito grato mesmo. De seguida, sou grato pelos conselhos que vocês me deram durante um ano. Durante um ano houve muitos episódios de querer desistir, querer fazer muitas coisas boas, assim como ruins, né? Então, a todos aqueles que me deram conselho, principalmente pessoas do Insta ou daqui do YouTube mesmo, iam no Insta, falava: Edson, não desista, a vida é assim, você tem que persistir. E se tem uma coisa que eu aprendi com o povo brasileiro, é insistir e nunca desistir. O povo brasileiro luta para poder alcançar seus objetivos e as suas metas. Por isso que eu sempre digo que o povo brasileiro, para mim, é o melhor povo que existe neste continente mundial ou neste mundo. Ou por aí vai, né, pessoal? É dizer que vocês são muito, mas muitíssimo especial aqui no meu canal. E de preferência, a maior parte da população que está inscrita aqui no meu canal é brasileiro. Então eu sou muito grato a vocês, pessoal, por estarem comigo aqui. E de seguida tem a todos que eu magoei, minhas sinceras desculpas. E a todos que me magoaram, eu digo que vocês estão totalmente perdoados. Espero que vocês também me perdoem. Assim como eu não sou perfeito, as pessoas erram, as pessoas cometem erros graves, assim como erros pequenos. Então, elas merecem serem perdoados, né? Ou a pessoa merece ser perdoado. Ninguém é perfeito, pessoal. Somos todos seres imperfeitos. E merecemos segunda chance, segundas oportunidades, etc, pessoal. Por isso, perdoe, saiba perdoar um para com o outro, para que o Senhor lá no céu também vos perdoe. Eu não sou bom em palavras, mas eu sou muito grato também a Deus pela vida e por tudo aquilo que Ele tem me proporcionado na minha vida. Minha vida, por vezes, aba e por vezes desaba, mas não tem como. O importante é continuar. Não importa a jornada, o que importa é a chegada, ou não importa o caminho, o que importa é a chegada, a conquista merecida, né, nesse caso. Meu objetivo para este ano eram vastos, pessoal, mas nem todos que acabaram dando certo. Neste ano eu queria tratar o passaporte, não deu certo. Neste ano eu queria viajar para o Brasil, infelizmente não deu certo. Mas minha meta para este ano era viajar, conhecer o Brasil e aproveitar também o Aurélio lá para podermos voltar juntos. Mas infelizmente acabou não dando certo, pessoal. Mas estou aqui em Moçambique, persistindo, lutando, para que um dia eu possa realmente conseguir viajar e poder conhecer o país que está aqui no meu coração, que é o Brasil. O meu maior sonho é poder conhecer o Brasil. Para quem é brasileiro já sabe disso, eu já falei várias vezes. Não é por limitação,
Não é por nada, é querer mesmo. Isso graças à novela, à influência brasileira que tem aqui em Moçambique, produtos brasileiros que tem aqui em Moçambique. Alguns, né? Nem todos. Que eu já provei o Guaraná, é muito bom. Já provei a Marilã, é muito bom. O Kit Kat, é muito bom. Entre vários outros produtos que tem aqui no Brasil. E em particular, pessoal, tenho um chinelo da marca brasileira, que é o Havaianas. Mas é uma marca brasileira que eu digo, é um chinelo falso. Aí vem escrito Ainas, tá a perceber, né? Então, eu acho que eu sou bastante apaixonado pelo Brasil. Gosto muito mesmo do Brasil, né? E espero que um dia eu visite ou conheça realmente o Brasil, pessoal. Neste contexto, dizer também que tive a melhor comunidade este ano. Espero que o ano que vem seja o mesmo. Principalmente, eu quero agradecer bastante ao Anderson, à Lana. Quero agradecer também a Fernanda Paz, né? Uma amiga muito, mas muito. Eu e o Aurélio consideramos ela como se fosse a nossa mãe. Tem uma outra amiga também que eu teclava com ela, eu conversava com ela no Insta. Acabei me esquecendo o nome, mas uma amiga muito top que fez um tempo um donate. E eu ajudei as crianças aqui em Moçambique. É uma amiga muito, mas muitíssimo da hora. A Mônica, é a Mônica. Quero agradecer também a todos aqueles que são membros deste canal. Vocês têm ajudado este canal financeiramente. Apesar de que o canal não é tão grande, né, como outros canais. Mas eu sou muito grato a tudo aquilo que o Senhor me proporciona. E a tudo aquilo que vocês já me deram, que já me ofereceram. Eu sou muito grato. Principalmente desde a monetização até hoje. Tem pessoas que não me abandonam. Pessoas que estão sempre comigo. Mesmo recebendo crítica. Recebendo qualquer tipo de coisa. O importante é a gente persistir. Não desistir. A caminhada é longa. Então vamos encontrar dificuldades. Barreiras. Problemas. Mas o importante é que a gente não desista. E continua. Permaneça na fé. E continua tentando, né? Nesse caso, pessoal. Por isso, para quem está a começar aqui no YouTube, eu digo, não desista. Continua, seja persistente. A vida é assim. Um dia a gente está em cima, outro dia a gente está embaixo. É assim, mas você não tem que desistir. Tem que persistir e continuar lutando para que tudo possa realmente dar certo na tua vida. Então, siga aí. Continue focado. Mantenha os seus objetivos. Você pode mudar o roteiro, mas nunca mude os seus objetivos. Então, continue focado. Permaneça aí, pessoal. Nesse caso, para quem quiser desistir. E de seguida tenho a dizer que ao final também eu não consegui exatamente concretizar todas as minhas metas. Se tem algo que eu aprendi com vocês, é não desistir, pessoal. Isso é algo que eu ponho em primeiro lugar. Não desistir, continuar a persistir e sendo focado, dando duro, hustle, né? Estar ativo todo momento e trabalhando, né? Nesse caso. Este vídeo era para sair ontem, pessoal, mas acabou não saindo. Espero que vocês vejam o vídeo o dia de hoje, né? Nesse caso. Então, deixa o teu like, se inscreva aqui no canal para fortalecer. Eu sou muito grato a todos vocês, pessoal. Continuem sendo essas pessoas que vocês realmente são. Povo brasileiro, humilde, carismático e povo muito simples, mas muito simples. Galera, muito obrigado. E um Feliz Natal e próspero Ano Novo 2023. Pessoal, dizer que terá mais vídeos aqui no canal, esse não é o último vídeo, mas é o fim de tudo, né? O fim do começo de um ano, o fim do começo de um ano não. O começo de um ano e o fim. Tudo aquilo que tem um começo tem um fim. Apesar de que certas coisas não devem ter fim, né? Nesse caso. Então, pessoal, sou muito grato a vocês. Muito obrigado para todos que ficaram aqui neste vídeo até aqui no fim. E é isso mesmo, pessoal. Até a próxima oportunidade. Feliz Natal e um próspero ano novo. Deixa o seu like, se inscreva aqui no canal. Até a próxima. Me siga no Instagram. Seja membro do canal a partir de R$2. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Valeu, galera.